de hoje é bem caseira e tem sabor de sítio, de fazenda. E muitas de vocês têm me pedido para eu ensinar essa receita aqui no canal. Como não podia deixar de ser, vou ensinar a fazer um bolo de pamonha assado na palha. O sabor é maravilhoso, sem contar que fica um charme. Esse bolo é muito fácil e econômico. Dá até pra gente aproveitar que estamos na safra do milho. Mas antes de começarmos a fazer a massa do bolo, vou preparar a nossa forma. Eu estou usando uma forma de 24 cm de diâmetro e ela está untada com manteiga. Agora eu vou colocar essas palhas que eu retirei das espigas. Cortei a pontinha mais durinha para que ela se ajeite bem na forma. Eu sugiro colocar as palhas na água fervente por uns 4 minutinhos, para que ela fique higienizadas e que fique maleável na hora de você arrumá-las na forma. Depois você seque bem a palha e acomode na forma. Assim, desse modo, viradas para fora, para que a palha não entre na massa. Feito isso, vou deixar a forma aqui ao lado e vamos preparar a massa. Eu estou usando 6 espigas de milho. Tem aproximadamente 1,9 kg. Vou debulhar com cuidado para aproveitar todo o milho. Agora, se você não encontrar espiga de milho, você pode fazer com 2 latinhas de milho em conserva. Milho já reservado, vamos para o preparo da massa do bolo. Esta é a parte mais fácil. Vamos colocar todos os ingredientes no liquidificador. Você vai colocar os ovos, o leite, a manteiga, o leite condensado, o queijo parmesão, bata bem. E por último, coloque o fermento em pó e misture. Vamos colocar a massa na forma. Levar para assar no forno pré-aquecido a 180 graus por aproximadamente 40 a 50 minutos. Já estou sentindo o cheirinho de bolo. Vamos ver como ficou? E olha só como cresce bem essa massa. Agora eu vou provar o meu bolo. Gostado dessa receita? Não esqueça de deixar o seu like e compartilhar com seus amigos. Se você é novo aqui no canal, se inscreva e não perca nenhuma novidade aqui do Dica da Naca. Aproveite muito o seu dia e te vejo no próximo vídeo. Um beijo, tchau, tchau! A massa fica uma textura úmida e muito macia. Vale a pena fazer esse bolo. E eu vou continuar aqui comendo essa delícia. One thing's true, never asked for